Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aqui mais uma vez no meu canal e hoje, como sempre, vim trazer novidade para você aí, tá? Sobre inteligência artificial. Então, nós vamos falar hoje sobre da inteligência artificial, nova IA da Meta, tá? Então, fica comigo aí do começo ao fim desse vídeo para você entender tudo do que eu vou falar, beleza? Então, sem enrolação, vamos para o vídeo. Então, essa inteligência artificial aqui, ela é totalmente em inglês, tá? Tanto a página quanto a linguagem dela. Por enquanto não temos ela em português e também ela está por enquanto 100% gratuita até o momento que eu estou fazendo esse vídeo, ok? Então você pode deixar ela em português se você quiser. Você pode usar o tradutor, né? Então tá aqui nos 3 pontinhos, traduzir e a gente coloca ela para o português, certo? Então já mudou aqui, caixa de entrada, pesquisa. Então você vai ter que vir aqui capacidade, tem uns termos para você aqui aceitar e você aceita o termo e aí você começa a usar, beleza? Então ela é 100% inglês, porém está com o tradutor aqui. Nessa primeira ferramenta aqui, gere fala no estilo de qualquer amostra de áudio. Então é o seguinte, você vai clicar aqui, ele vai abrir aqui embaixo e logicamente vai estar em inglês, tá? Então aqui é uma clonagem de voz. Então eu vou colocar aqui um texto em inglês, tá? 5 palavras tem aqui. E eu vou pedir para gerar aqui uma amostra de gravação. Vamos colocar aqui, vou escolher aqui Emily, ou aqui ó, registre sua própria voz, para tu clonar sua voz. Só que em inglês a gente não vai falar inglês, né? Vou colocar aqui Emily. E eu vou colocar aqui cavalo correndo na estrada, certo? E nisso abriu aqui, ela me deu 2 opções aqui, ó. Horse running on the road. Uma. Horse running on the road. 2 opções aqui, que ela falando cavalo correndo na estrada, né? Então você pode avaliar isto, dando like ou dislike. Se você gostou, like. Se não gostou, dislike, logicamente. E nesse segundo aqui, voz descrita. Então, vamos ver aqui o que vai... Esse segundo exemplo, aqui embaixo aqui, texto para fala, adicione um parágrafo curto e o modelo de IA fará o texto em voz alta. Então no caso aqui é como se fosse Eleven Labs, né? Que você vai clicar aqui, você vai gerar um texto e ela vai gerar um áudio para você, tá? Então é isso que vai acontecer aqui, ó. Gere fala com base de uma descrita de um texto. Então, basicamente, é como se fosse aqui o Eleven Labs, ok? Então, aqui é para você aqui, ó, vozes reestilizadas. Altere o estilo de qualquer amostra de áudio usando uma descrita de texto, combinando com a sua voz descrita. Então, você vai te colocar aqui e você coloca o estilo da voz de pessoas mais nova ou mais velho, roteiro, é isso aqui. Texto para fala. E aqui você pode escolher um estilo de voz, meio aqui, ó, meia idade, tá? Você pode usar meia idade, catedral. Agora a ferramenta aqui, top demais, é essa aqui, ó, efeito sonoro. Gera efeitos sonoros a partir de uma descrição de texto. Então você vai colocar aqui uma descrição de texto para começar a fazer aí o seu estilo de efeito sonoro. Então vamos lá, vamos para o teste. Então nessa opção aqui, efeitos sonoros, você vai clicar nela, vai vir essa opção aqui embaixo, né? Tudo em inglês. Vou fazer um teste aqui dizendo trem fazendo barulho, tá? Então trem fazendo barulho, vamos copiar e vamos colocar aqui embaixo, colar aqui trem fazendo barulho, já está, beleza? Só para efeito de teste aqui. Então nós vamos gerar e vamos aguardar aí até ele procurar esse efeito sonoro que eu preciso ver. De repente estou fazendo um vídeo que tem trem e eu preciso do efeito sonoro, beleza? Então temos aqui, ó. Esse é um efeito, se quiser baixar, coloca a setinha para baixo aqui, ele já vai logo aqui em cima, já vai salvar. E se gostou, dá o like, se não gostou, dá o dislike, que é para ele ter o feedback para estar sempre melhorando, né? Ferramenta nova, a gente sabe que tem muito para melhorar ainda. E aqui é o segundo exemplo.
Então é isso aqui, o segundo exemplo. Agora vamos pegar mais um aqui para teste. Vamos ver aqui. Cavalo fazendo barulho. Cavalo correndo na estrada. Vamos ver aqui o cavalo correndo na estrada. Vamos ver. Exemplo 2. Só para 3 testes agora, vamos ver mais um teste aqui, pessoas dando risada na plateia. Então, mais 2 exemplos para você. Eu acho que tá top, já dá para você ter ideia mais ou menos de como funciona a ferramenta, né? Então agora só imagina a infinidade disso, né? Qualquer coisa que você for criar, imagine só, qualquer tipo de coisa você vai lá e coloca um efeito sonoro. Isso enriquece muito na edição, né? Traz muito engajamento para o vídeo, traz vida para a história. Então isso é muito top para você aí que está querendo fazer um vídeo mais profissional e ter mais engajamento e mais visibilidade, né? Então essa é uma ferramenta que para mim foi uma das mais top assim de efeitos sonoros. O resto eu acho que tem outras ferramentas, outras IAs que faz melhor, mas essa aqui por enquanto para mim está sendo a melhor. Grave áudios com ruídos transitórios que você deseja remover. Depois, quando o editor aparecer, arraste e destaque o roxo para a seção de ruídos. Basicamente é isso aqui, tirar ruído do som. E essa outra ferramenta aqui, pessoal, aqui, ó, preenchimento de som, tá? Substitua uma parte do seu áudio por novos sons. Então, eu criei aqui que se tiver alguma lacuna, não testei, não sei como funciona direito, mas eu imagino que seja isso, né? Se você deixar alguma lacuna, algum silêncio no seu vídeo, talvez ela substitua por outro vídeo ou a gente vai substituir, tá? Eu não entendi 100%. Então, ele tá dizendo aqui, ó, adicione um efeito sonoro e aqui, ou pra gente descrever aqui o novo áudio, né? Então não sei realmente o que ele vai fazer, se ele vai colocar um novo áudio, se vai substituir ele por uma coisa que faça sentido. Realmente não sei. Se você souber, coloca aí na descrição aí para mim também saber. Não fiz teste, né? Porque não sei como usar isso aqui, tá? Não tenho nem ideia. Então é isso que eu tenho para falar para você. É uma ferramenta nova, mas o que interessa realmente para a gente aqui é a borracha mágica, tirar ruído, né? Melhorar o som. O efeito sonoro aqui acho que é o principal para você deixar a sua edição mais rica, né? O seu vídeo mais rico com efeitos sonoros, principalmente se for infantil. É muito top mesmo. Se for infantil, aqueles barulhinhos de desenho ou alguma história bíblica também, né? Vozes, fica muito legal mesmo, tá? Então, essa é a parte que mais interessa. O resto eu creio que tem ferramentas bem melhores, né? Mas ela superou aqui no efeito sonoro que eu gostei. Ó, você vai ver aqui nessa opção aqui, ó, criador de caixa de áudio, do lado aqui da capacidade, ok? E vai aparecer isso aqui. Então crie uma história de áudio gerador por IA com Audiobox Maker. Você vai clicar. Hello there. Let's get to know the Audiobox Maker. Here you can make a fun and original audio story by combining all that Audiobox has to offer. Então aqui você pode Ready pular a to tell an introdução. audio story? Start from scratch or use one of our examples and customize it to your liking. Pronto. E aí você tem aqui, ó, crio. E aqui você pode conte uma piada, toque-toque, ouça férias na praia, conserte um motor de foguete, comece do zero. Então aqui tem alguns exemplos para você. Então aqui, férias na praia. Vamos dar o play. Ah, so much traffic. We'll never get to the beach. No, we're almost there. I can hear the ocean. Wow, it's lovely. I can't believe we're here. I know.
I just love the waves. And the seagulls over there by the dock. That dog is gonna scare off all those birds. Look, everyone's splashing around. Let's go jump in. Pessoal, aqui estão contando uma história, né? E nessa história tem efeitos sonoros, ok? Então, tem vários exemplos aqui. É editável, né? Você pode mexer, adicionar som. Então, é basicamente isso, tá? Então, você pode criar aqui um áudio. Se você tiver... eu queria adicionar mais áudio. Você pode adicionar aqui através de fala. Alguma coisa que você quer fazer um efeito, né? Dizer alguma coisa, falar, incrementar a história. E aqui você pode adicionar um efeito sonoro que vai cair naquela parte lá de barulho de trem, fazer qualquer coisa. E aqui são vozes salva, né? Alguma voz da Alice, do Emílio, do Ivan, como se fosse a voz personalizada, até sua mesmo, clonada para você adicionar aí no seu projeto, no caso, tá? Então, como tá tudo em inglês, só se a pessoa falar inglês, né? Se não fala, por enquanto, vai ter que esperar e usar só o básico mesmo, que seria aquele efeito de áudio, que é o mais top. Esse vídeo, o intuito dele é mais para mostrar para você aí as ferramentas, tá? Não é um passo a passo bem detalhado, porque senão também vai ficar muito grande, beleza? Então, isso aqui é só para você ver as possibilidades, o que dá para você fazer através dessa IA, que é muito top mesmo, e também eu creio que tem muito a crescer ainda. Eu acho que tem muito para desenvolver ainda também, né? Tá começando agora, então até esse momento é grátis, mas a gente não sabe futuramente, né, como que vai ser. Então, pessoal, essa é a nova IA da Meta Audiobox, tá? Então, se você gostou desse vídeo, compartilhe, inscreva-se aí, ajuda a crescer esse canal, que vamos trazer muito mais inteligência artificial para você aí que tem interesse de conhecer várias ferramentas para fazer a sua edição, beleza? Um abraço, até o próximo vídeo, tchau, tchau.